OK，我 diferente do 学 and 学习。Antes eu já respondi no live, mas eu quero adicionar alguma coisa.学é mais informal, 学习é mais formal. Também 学 você precisa adicionar substantivo atlas, por exemplo, 学汉语、学音乐。Mas 学习 você pode só falar, por exemplo, 今天你学习了吗？今天你学习了吗？Pode ser qualquer coisa você precisa aprender hoje, mas você tem que botar alguma coisa depois, substantivo normalmente. Jin tian ni xue han yu le ma? Ou jin tian ni xue yin yue le ma? Jin tian ni xue shu xue le ma? Meu português não é muito bem. Eu espero eu explicar Clara. Se você tem alguma dúvida, você pode botar comentário. Então, eu posso responder a vocês talvez melhor. Tchau, boa noite.